Eita que os meninos estão com a gota, fazendo cagada. Os goleiros da copinha? Sim. Pra eu benzer? Sim. Esses meninos merecem uma surra de urtiga. É, João, se o padre não benzer esses meninos, vai ficar complicado, porque as cagadas não param. E não é só leseira do goleiro não, Chico. É da defesa toda. Por isso que teve muita goleada esse ano. Vamos analisar a monstruosidade desses dois. O lance tava melhor pra quem, João? Pro zagueiro. Pois é. Se a bola ia quicar no chão, ele esperasse pra recuar pro goleiro com a testa. E o goleiro, imaginando que o zagueiro fosse fazer isso, era pra ter ficado na área pra segurar a bola com a mão. Resultado? Cagada coletiva. Ei, Laiá! E o danado é que eu acho que os goleiros estão disputando pra ver quem faz a pior bizonhice, Chico. Pega o pato, quém, quém, quém. O goleirão ficou mais desamparado que menino buchudo perdido no parque. Agora, peraí, para tudo. Olha isso, João. O lançamento? Não, homem, a placa da 1xBet. Ela tá patrocinando a copinha, Chico. Eita, molesta, é tanta leseira que até no meio da publi os cabas faz cagada. A 1xBet é arretada mesmo. As melhores cotações e pagamento rápido. Fazendo o cadastro e colocando o nosso código, o primeiro depósito é dobrado. Link na descrição. Agora esse foi estrambólico, Chicó. O jogo começa e o time de preto pressiona com a gota. E o de branco fica só arrodeando, feito cachorro quando quer cagar. Até que o goleirão... Aí já sabe, né? Vamos ver o peidinho de novo? Ah, danado pra fazer raiva. Agora essa eu juro que eu não entendi, de jeito qualidade. O zagueiro tava de frente pro goleiro e toca de lado em direção ao gol. Dessa vez o goleiro nem teve culpa, Chico. O bizonho foi o zagueiro. Ai, fiteto. E pra fechar com a bandeja de ovo diretamente do carro da granja, a entregada clássica. Ó ele aí, ó. O pesadelo parece que voltou pra alguém. É, tem gente fazendo escola. Mas esse menino do oeste é raçudo demais, João. Por menos que isso, o menino Ney já tinha caído e saído rolando até entrar no gol. Deixe o like nesse vídeo e se você não viu a primeira parte das bizonhices da copinha, clique aí e veja a resenha. Ficou sensacional. Clique aí.